mais um desafio do Pause no Murder! Olho! E nós estamos tendo nossa reunião. Ai! Oi! Ai. É um cara com roupa verde e cabelo preto. Dá um pulinho, dá um pulinho. Oi, é você, Rogério? É só eu. É o Rogério. Nós estamos fazendo amizade aqui. Eu gosto dos seus cabelos, tudo bem? Nossos cabelos também são sedosos. Espera, isso é peruca? Eita, você nem tem cabelo. Que peruca, é miojo. Miojo? Eu gosto. Static versus Giromago. Tá, ele chama a maior batalha e eu e o Rogério estamos conversando sobre cabelo. Falando nisso, passa o contato da tua cabeleireira. Oi, cabeleireira Leila. Cabeleireira Leila. Cabeleireira Leila. Vai, Static. Que cabelo aqui no chão. Socorro, socorro. Mataram o xerife. Socorro. Os dois, ai. Socorro. Pegaram, pegaram. Olha isso. Para, Romy. Ai, quase. Quê? Você tá desgosto do meu filho. Eu jurava que era um murder. Ai, esse xerife tá como? Meu Deus. Mano, eu jurava que era o Iro. Nós precisamos do apoio de vocês, galera. Pro Dudu conseguir enxergar melhor, a gente precisa que vocês deixem o like no vídeo. Isso quanto mesmo, mais gente. Like tiver, melhor o Dudu vai conseguir ver. Porque, meus amigos, ele matou o papai, gente. É, boy. Eu sou o segundo murder. É, o segundo murder. Já não chega ele querer ser o terceiro impostor na Among. Agora ele quer ser o segundo murder aqui no murder. Ai, xoxi, xoxi. Olha, será que alguém aqui é murder? Eu vou me esconder. Pera aí, galera, é a Gabizinha. Então, se vocês verem alguém andando mais devagar do que o normal, é ela. Pega o pause. É, tem o poder do pause, hein? Pode usar o poder do pause. Estátua. E a gente não ouviu ela falar pause? É, então. Aquela falou... Ela disse putinho. Ai, uau. Oi, uau. Por que vocês estão andando de costas? Ai, aconteceu alguma coisa aí. Melhor andar de costas porque você não vê. Meu amigo, ela fez a limpa. Né? Ela? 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 Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ela, viado. Eu morri, era eu, né? Não, eu era o xerife. Meu Deus. Limpo. Agora. O quê? Não! Meu Deus do céu! Pera, então ele gastou um poder de pause, né? Eu já gastou, acho que... Não, eu gastei só um. Alguém tá vivo pra dizer quem é ele? Ou só tá eu? Ele é amarelo. Tá... Mas tá vivo, Static? Só tá você e ele. Você tá você e ele. Pause! Ah, não! 7, 6, 5... Perdi a tua tampa. Mais rápido, pai. 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1. Pô, eu ia dar um tiro. Lembrando, galera, quem não assistiu o primeiro vídeo, o desafio do pause, funciona assim. O murder pode dizer pause duas vezes na partida. E quando ele falar pause, todo mundo tem que ficar totalmente paralisado. Não pode nem mexer o dedo pra puxar o gatilho. Eu tava com a arma apontada na cara dele, mas eu não podia atirar, porque que ele mandou eu ficar pausado. E era a pause. Se falar pause e eu atirar no mesmo tempo, conta? Não vem de história, não. Sei não assim. Vem de história. É verdade. Pause. Engraçado que eu fiquei parado com a arma mirada. Se ele aparecesse, eu já ia atirar. Só que ele falou antes de aparecer. Ele foi estranho. Por isso que eu fiz isso. Nossa, que legal. Sou o melhor pausador de todos os tempos. Oh, não. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. É uma pessoa com uma roupa verde e cabelo. Você descobriu morrendo, né? Meu amigo, vem, eu tava com a arma, gente. Ai, sai. Eu vi ele, ele me viu. Eu vi ele, ele me viu. Pause! Parado. 10, 9, 8, 7, ah, não. 6, acabou. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Calma. Sobrou a Gabizinho e o Vitor Zoom. E os dois estão escondidos. Um nome lá pudesse nos salvar. Achei! Ah, se você não tivesse vestido, Gabi! Ele não tinha visto ela. Pior que eu não tinha mesmo, não. Vai, Vitor Zoom. Vitor Zoom. Não vai, não. Ele tem um pause, não dá.
você consegue, Vitorzão. Eu confio. Ai, eu confio. Nossa, o Vitorzão na frente do start. Pause! Pause, velho. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 4, 3, 2, 1, 0. 4, 3, 2, 1, 0. 4, 2, 0. 4, 2, 1, 0. 4, 2, 1. 7, 2, 1. 1, 2, 30. Espera aqui. Aê! Olha onde está que tá. Olha onde o Hiro tá! Olha onde eu tô! Ô, pai! Mexe, olha onde Vitor eu tô! Zona, olha onde o Jade tá! Só quem viu, viu. Sou eu impostor. Galera, é você, é verdade? Uh-huh. Você pode me dar Robux, por favor? Não. Mas dá pra gente fazer assim. Quem for o murder, já fala no começo da partida. Porque daí quando falar pause, todo mundo já vai pausar. Isso. Entendeu? Tem. Porque assim, galera, não tem problema a gente saber quem que é, porque a gente tá com essas skins. Eu gente, tinha é o Rosa, gente, é o Rosa. É o Rosa, é o Rosa. É o Dudu. Com a faixinha do é azul. O que eu disse. Como eu não entendo, galera, porque a gente não sabe quem que é, a não ser que a gente veja matando, né? Que nem o Viar acabou de ver matando, daí ele pode falar quem que é, qual cor que é. Agora, quem morrer não pode dizer quem matou, entendeu? É verdade. Morto não fala, depois que morreu não pode falar. Mano, eu só... Morri. Ah, se você não tivesse escapado, eu ia conversar, mas tá bom. Mano, eu tô em um esconderijo que eu nem sei como foi que eu vim parar aqui. Só isso que eu tenho pra falar. Mano, que lugar é esse, cara? Eu tô na dúvida aqui. Se eu saio pra tentar lutar, eu fico escondido para sempre. O que que vocês acham? É sai pra lutar. Escondido para sempre. Do que um corajoso morto. Boa, Rogério. Obrigado. É melhor ficar escondido do que ser corajoso. Não, mas eu vou salvar a todos. Eu vou acabar com esse Dá de hack. Ai, bicho, sai. Eu vi só o cabelo. 10. Eu disse 9, pause! 8, ah, tá. 7, ai. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ah, ele deve estar invisível, né? Eu tô com medo. Meu Deus, deu de cara, mano. De susto, pai! Não faz isso comigo, não, cara. Mano. Tá, tem o VR ainda. Tem só o VR. Qual que é a frase do Rogério? Qual que é a frase do Rogério? E agora, Dudu? Mano, cadê? O tempo tá acabando, Dudu. Tá acabando. O tempo tá acabando. Mano, ainda falta um minuto. Podia ter um poder do desesconda-se. Olha aqui, galera, olha ali. Bota ele na mesa. Olha ali. Eu não caio nessa, tá tentando enrolar, Dudu. Não, tá escrito inscreva-se. Tá muito perto. Ai. Tá escrito inscreva-se. Ai, Dudu. Na próxima equipe do Raio-X. O quê? Acabou o tempo? Acabou o tempo. Mentira. Eu não tinha ganhado. É de pé do Raio-X, pronto. Pior, né, Dudu? Não, pra fazer o desafio do pause e o do Raio-X fica legal. Daí é apelão, hein? Para de usar raio-x, para de usar poder. Ô, Dudu, eu acho que eu creibrei meu braço. O quê? Eu acho que eu creibrei meu braço. Você pode ver se com o raio-x se ele tá crebado? Não. Eu acho que quebrou o português. Olha o mapa ali, galera! Olha o mapa ali! Nossa, eu nunca fui um impostor! Nem eu! Eu também. Quer dizer, gente, quero dar uma declaração pra vocês. Eu sou o murderê. Mãe, eu quero fazer teste de cientista. Alguém entra na máquina aí. Eu tô aqui, pai. Rogério é o murder. Ele, quem que é você, Rogério? Calma. Eu sou uma pessoa, ajudei. Qual pessoa? Foi. Aqui, ó. É. Sai. É. Qual pessoa? Mano. Acho que o experimento não vai dar certo. Vai. Eu tô azul! Eu amo. Eu tô inteiramente azul, mano. A paciência é um prato que se come
Sim, frio. Gelado. Que se come de noite. Espera, o quê? Que se come também. Eu tô Eu vi! É uma pessoa de verdinho, verdinho claro. Matou o Dudu na minha frente. Reporta! Ai! Aperta o botão! Eu pelo menos tranquei ele, galera. Eu tranquei ele por um tempo. Dar um load. Ô, Rogério, quebra essa fiação aí. Olha que legal o que acontece. Cadê a fiação? Ali, ó, sobe. Mas não sou eletricista pra quebrar a fiação. Mas dá pra quebrar ali, ó. O eletricista não... Não, sobe, sobe. Quebra. Aí, ó, sobe aí. Aí tem uma fiação. Quebra, quebra ela. Ah, aqui. Quebra ela. Eu acho que ele tá até enrolando, Rogério. Gente, socorro! Ai. Pode dar aqui. Deu ruim. Deu ruim. Deu ruim. 11. 10. Ai, não. 9. 8, tchau, Vitozum. 7. 6. 5. Ih, 4. 3. 2. 1. 0. E se eu dizer pause, pause? Eles vão ter que ficar parados por 20 segundos? Quem é que eu morro? Ó, quebra a fiação aí. Volta. Pause. Tem que fazer... Pause, VR. 10. Ah, deu pause? Aham. Seu Dudu de novo. O que, que o Hero Mago tava andando aqui? 5. 4. Eu pensei que você não tinha falado 6, pause. 3. 2. 1. Ih, deu ruim. 0. Olha a fiação do seu lado. Do seu lado, na direita. A fiação. Sério que a Gabizinha tá sentada tomando sorvete? Da hora, né? Que esconderijo é esse? Oxi, ah, eu sei onde ela tá. Nham, nham, nham. Acabou? Achei que o Rogério. Acabou, e eu ajudei os inocentes, viu? Gente, tá aparecendo mais dois vídeos do Duduzinho aí na tela. Clica em um dos dois que acho que vocês vão gostar, né, Dudu? Isso mesmo, tchau, gente! Valeu, galera, fica com Deus. Falou.